Nós estamos aqui hoje numa noite tão gostosa, tão especial, tão emocionante. Nós já estivemos antes fazendo esse trabalho, a cobertura da formatura dos alunos do Instituto de Parapsicologia de Joinville. Mas cada ano, todo mundo sempre fala que a professora Joana D'Arc é tão especial. O que você tem, Joana, que os alunos gostam tanto? Eu gosto da educação e acredito muito na mudança do ser humano através da educação. Eu acho que eles também acabam se envolvendo com uma forma muito carinhosa, né, contigo? Nesse sentido. Então a gente trabalha junto com eles, sendo que o conhecimento e a educação é que muda o ser humano. Cada dia melhor para nós e para eles. Quais são as matérias que tem o curso, Joana? Ah, os cursos têm autoconhecimento, terapias alternativas, regressão, hipnose, as disciplinas da área da saúde, anatomia, biologia, neuroanatomofisiologia, psicopatologia. Temos parapsicologia, que é a nossa grade maior, que é parapsicologia 1, 2, 3 e 4. Temos práticas, temos um estágio supervisionado, temos psicologia da personalidade geral, temos psicofisiologia da percepção, as questões da religião, trabalhamos com todas as religiões, mas a nossa área maior é parapsicologia, que nós formamos em orientador parapsicológico. E o patrono Jaime de Souza também está assim, digamos que emocionado, né, com esse visual bonito que remete a gente a tanto amor. Com certeza, até mesmo porque eu participei desse curso por um ano, tive grande conhecimento. Como é que foi essa participação quando o senhor foi aluno? O que, que o senhor levou para a sua vida? Eu fui aluno, na verdade, de duas turmas. E esse conhecimento eu estou usando dia a dia no meu trabalho, na minha vida particular, e estou transmitindo para outras pessoas com grande orgulho, inclusive. E depois de tantas emoções, né, professora Gláucia, eu acho que a gente acaba até se envolvendo, mas principalmente quem está ali no dia a dia desses alunos. Qual é a matéria que você leciona? Eu leciono terapia de vidas passadas. Como é que você está vendo essa turma? Estão super preparados para enfrentar? Com certeza, essa turma é muito unida, todos eles são muito especiais, se dedicaram bastante para se formar no curso, realmente. Como é que é a terapia de vidas passadas? Dá assim um ampassão para quem nunca viu isso. É um processo terapêutico que faz a leitura do inconsciente e é reencarnacionista, né? Então vê aquilo que os traumas que você traz de uma vida anterior. Legal! Legal, legal, legal. Nesse curso, na verdade, gente, é autoconhecimento puro, né, Gláucia? Puro, com certeza. Autoconhecimento e gera uma grande transformação naqueles que participam da parapsicologia. Segredinho, gente, pra quem não sabe, eu só estou nessa telinha porque quem me iniciou nessa telinha, nossa, foi essa grande, nossa, pessoa. Não, isso já tava, já nasceu com esse dom. Eu quero deixar um beijo especial para você. Obrigada, Fá. Você que é especial, viu? Nós estamos aqui, gente, na formatura do curso de Parapsicologia, Mensal 10, do Instituto de Parapsicologia de Joinville. Um evento maravilhoso, gostoso, bonito, que a gente há tantos anos faz questão de estar aqui mostrando para vocês. Se vocês ainda não conhecem, vale a pena, gente, é muito lindo. E a emoção maior, com toda certeza, é dos formandos. O que você leva para a tua vida pessoal depois desse curso? É a experiência de saber que eu posso ajudar as pessoas a se recuperarem dos males, das fobias, dos transtornos mentais. Isso com a ajuda de Deus, é claro. E você, o que você leva para a tua vida? Sem dúvida nenhuma, as amizades que fizemos, o conhecimento que obtivemos lá, a experiência, o agradecimento pessoal e as portas abertas para o novo mundo. Qual foi a matéria que você mais se envolveu? A matéria são todas, mas a física quântica foi o que mais fez minha cabeça. Pois é, gente, olha só quantas coisas legais vocês podem aprender aqui em Joinville. Tanta gente vem de fora e nós que estamos aqui às vezes não sabemos o potencial de um curso desse, né? Você acha que valeu a pena, então? Sem dúvida nenhuma, valeu muito a pena. Como eu disse anteriormente, uma profissão que só vem crescendo, é uma nova ciência, está tomando lugar e vale muito a pena fazer. E a professora Luísa, ela faz
mais a parte clínica, que deve ser muito interessante. Como é que os alunos aproveitam essa parte clínica? É, eu conduzo o estágio, né, e também o atendimento no Instituto de Parapsicologia. Eles vêm apresentando problemas e depois você aos poucos vai solucionando os problemas. Eles vão se entregando a um relaxamento profundo, entrando em estado de hipnose profunda, onde ocorre a regressão de memória. E as pessoas que não fazem parte do curso também podem estar procurando a senhora lá no Instituto? Sim, eles ligam para o Instituto procurando ajuda. Aí você analisa cada caso e vê a necessidade de quantas terapias vai precisar. Nem todos conseguem uma regressão de início. Mas aí aos poucos vão se soltando e com certeza todos fazem uma terapia de regressão de memória. Resultado maravilhoso. Muito bom. Porque daí consegue ver traumas, tudo, né? Bloqueios. E começa a ver uma vida de uma maneira diferente. Quando eu pensei na Enir hoje, antes de vir para esse evento, eu pensei assim numa pessoa muito poderosa interiormente, uma pessoa de muito calor humano. E daí me deu uma vontade de colocar a cor vermelha. Quando eu cheguei aqui, eu tinha razão, porque ela realmente hoje está poderosíssima, tá linda, né, Enir? Também tantas alegrias com o Instituto, né? Com certeza, Fabiola. É, para mim é uma alegria muito grande estar aqui, né, e você principalmente, né, poder estar acompanhando conosco esse trabalho maravilhoso do Instituto. Então, assim, não tem palavras. Mais uma turma se formando, é a décima turma. É a décima turma que se forma no Instituto de Parapsicologia. Hoje, mais uma missão cumprida, concretizada. E aproveitar para convidar todos para assistir, de repente, uma aula presencial, que nós temos uma turma que está iniciando dia 29 de agosto, agora de 2010. Do novo curso de parapsicologia. Com esse curso, Fabiola, as pessoas procuram assim ter uma melhor qualidade de vida. Como funciona o curso? Quantos anos são? Aulas? O curso ele é uma vez ao mês, finais de semana, sábado e domingo, das 8 às 18, e durante 2 anos e meio, tá? Com estágio, toda a parte preparativa para atuar na área clínica também. E vocês já estão no mercado com uma posição de tanta credibilidade, gente, porque vem pessoas do Brasil inteiro, né, Enir? Cada vez eu fico mais abismada. Dessa vez teve gente de Porto Alegre, Curitiba, tantos lugares, né? É, nós temos assim uma demanda de pessoas de várias cidades, sabe? De vários estados, vem de Porto Alegre, São Paulo, nós temos pessoas de Cascavel, porque como ele é um curso uma vez ao mês e um final de semana, possibilita o aluno a vir, né? Como se ele viesse buscar energia para ele passar o mês todo. Então é um curso maravilhoso, que além da pessoa se autoajudar, ela tem uma profissão onde ela pode estar atuando depois nessa área da parapsicologia. E a parapsicologia só cresce no Brasil. O que a gente precisa batalhar agora é ela realmente ser reconhecida como profissão. É, a parapsicologia ela não é reconhecida no Brasil, né? Mas você pode estar atuando normalmente na área clínica, há cursos, treinamentos, workshop, aí fica a critério da identificação do aluno. Mas o mais importante é que esse curso é para a alma da gente. Então, se você gosta, se você já ouviu falar ou se você nunca ouviu falar, gente, não perca a oportunidade, não deixa para depois, porque amanhã a gente não sabe. Mas quem sabe, através da parapsicologia, você vai ter uma noção do que pode ser o seu amanhã, não é verdade? Com certeza. Agradeço, minha linda, sua presença maravilhosa, sempre iluminada, né, nos nossos eventos. E se um dia quiser, por favor, está o convite também para você conhecer o Instituto. Obrigada, minha linda. Para nós é sempre um prazer. Eu adoro vir a esse evento. A gente vem há muitos anos e cada ano a gente sente mais consolidado, mais pessoas e muito mais energia. Obrigada, amor. Que bom, viu? Eu agradeço a sua presença, tá? E de todas as pessoas que estão aqqui conosco, curtindo agora, é só alegria. É só alegria.